É, os mano aí, tá ligado? Saúde. Correria todo dia, né, mano? Porque andar de skate, vim lá de São Miguel Paulista pra Zona Sul, não é fácil não, passar por baixo do busão, tá ligado? Varar o trem aí pra fazer a correria do skate pra subir, tá ligado? É isso aí, correria, né? Mas... seu nome? Leandro Mister. Leandro Mister? Só.
um, dois, teste. The party's jumping and they're waiting for us. For the women, cause niggas and we hating the plus. They really only tripping cause we making the bucks. And the ladies skating with us. Whenever I plan to rhyme, it's perfection like the hands of time. Stand in line if you think that you can handle mine. Ask the kind that'll brand your time. Aqui quem fala é Thiago dos Santos, Florianópolis, Brasil. Tem 17 anos e 5 de skate. Corro na categoria amador. '97 foi o ano que conheci o skate, andando numa pista perto da minha casa. Floripa pra mim é tudo. Aqui eu tenho meus amigos, tem meus lugares pra andar de skate, tem a minha família, mas também tem um lado ruim, que não tem muitas marcas, não tem a mídia, e a gente tem que correr atrás. Andei de skate por gostar e não por outros motivos a mais. Thiago dos Santos encerrando a transmissão.
Radio mortars and stallers, fire stallers and problem solvers, evolvers and donors and garrets. Those who keep me blaring despite their parents. You, who will let me steal my soul back and run? Interference, amateurs, I'll be everybody in and outside of the volleyball. Molly, mentally fit dips, people who flip, scribble, all thick lips, thin lips, grin lips. Let's all jump together, make time skip. Time skip, cats I can really ride with for eternity. People who earnestly earn to be purity, purposely. We do this for the curiosity of God's velocity. Survivors of atrocity, cross between all seats. Baggy and tight jeans, blacks, whites, and greens. And all my people falling in between. We do this for the friends, troubles, hopes, average Joe. We do this for the zombie, we do this for the aqui em Porto Alegre, estamos indo para Pelotas, drop tour, o gordo ficou olhando, ele é tosco. É isso aí, tchau. Thank you.
Ball Drop Tour. Don't stop.
Meu nome é Jorge Medeiros, tenho 23 anos, novo de skate, nasci de Salvador, tô aí na batalha. No começo foi difícil. Morador da periferia, nem sempre tinha bons lugares para andar. Falta de transporte, material, patrocínio. Nada disso fez mudar meu amor pelo skate. Até mesmo encarar 38 horas de busão até São Paulo, atrás dos meus objetivos. Hoje conto com os patrocinadores. Snowway, Brother Skate Shop. É por isso que sou chamado de Jorge Guerreiro. Ou melhor, Jorge Medeiros. Meu nome é Jorge Medeiros, tenho 23 anos, novo de skate, nascido na Bahia. Para! Coimbra! Chiclete Magazine. Ah, já eu mando muito. Yeah.
primeira vez de skate? Eu aí, gosto, o João Gabriel Xaropini tá aí. Eu fiz tudo, eu jogo a paneta. O Thiago Paulista. Você acha que o nível do campeonato tá bom? Tá, muito. Tem mais 10 pessoas aqui, eu tô muito feliz. Vem quero aí, agradecer pessoal, ao meu prato ali. Mais um evento. A minha mãe que veio me ver. As marcas aí chamaram três atletas pro fora pra dar um rolê aí. Quatro, alô, galera. Um abraço pra galera do Chiclete. Patrocinado pela...